Mãe, a gente tá com fome. Tem alguma coisa pra comer? Ai, meu Deus, mãe. A, B, C, D. A, B, C, D. In the morning, brush your teeth. Posso comer um bolinho, por favor? Não, não pode. Mas eu fui educada e pedi por favor. Eu fui educada também. Eu falei não, não pode. Sabe de uma coisa? A semana das boas maneiras acabou. Que grosseria! Oi, você pode tocar aquela música Falecida Peida? Que música? A Falecida Peida. Mas essa música não existe. Existe sim, essa aqui, ó. Now I'm standing back from it, I finally see the pattern. Oh, já tô cheia dessa prisão. Eu não tenho nada pra fazer trancada nesta casa 24 horas por dia.